Para tudo. Bruxismo é uma doença multifatorial. Então, não é tratamento para bruxismo. Ele pode ser um coadjuvante, ele auxiliar na sintomatologia dolorosa do bruxismo e também reduzir a potência muscular e, consequentemente, os danos que o bruxismo causa, como desgaste dentário. Então, toxina botulínica não é tratamento para bruxismo. Dito isso, sim, ela é uma ótima opção para reduzir a sintomatologia dolorosa. Dica de aplicação importante: você tem que atingir o feixe certo do músculo masseter, porque ele é dividido em 3 porções. Se você aplicar na porção anterior, você vai atingir fibras do risório e com isso seu paciente vai ficar torto na hora de sorrir.